Regina, a dama da noite. Ei, Piriri. Mais uma vez aí, mais uma festa de Padilha, de Maré. O Piriri do Alice, dama da noite da Sara. Então vamos fazer aí uma sessão leve, tá? Pensamento positivo, tá? E progresso, que é o que eu desejo a todos vocês. Progresso. Festiva, seja de muito axé pra ti, Sara, e pro Alisson do Tiriri também, eu como madrinha, faço gosto, que daqui pra frente o caminho de vocês seja de cruzeiro aberto, de prosperidade, e pedir cada vez mais pro nosso povo a união, a paz e a tranquilidade, que a gente possa sempre estar administrando bem a nossa linha Quimbanda, representando bem a nossa Quimbanda, tá, pessoal? Então vamos começar bem tranquilo para fazer uma noite perfeita para os festeiros, tá? Laroyê! Let's go!
Cacaça, é, a... Dona Sara. Dona Sara e Pombagira, dama da noite. Receba, pelas minhas mãos, Maria Padilha das Almas. Não sou uma pombagira melhor, mas também não sou pior que ninguém. Não foi feito na faca, nem no facão, nem na cachaça, mas sim numa chorou no amor de um rei que honrou muito essa carcaça e principalmente a mim. E eu, como alma e como ser humano, vou estar sempre honrando o rei. Então essa bandeira não é fraca, porque é uma bandeira verdadeira, uma bandeira de Exu Rei. Laroyê? Então, dama, que daqui pra frente a senhora possa estar cortando em lomba, em cruzeiro, aonde que a senhora achar que é necessário. Não pro mal, mas sim pra fazer abertura de cruzeiro, pra quem precisar, quem bater na sua porta, a senhora estenda a sua mão, independente que tenha dos patacos ou não. Laroyê? Porque essa arma é poderosa. Laroyê? Não faço covardes. Não sou melhor nem pior que ninguém, mas a senhora também daqui pra frente não será melhor, mas também não será pior que ninguém. Honre isso, faça valer, que isso sirva de lição pra Exu. Exu! Essa pombagira sempre foi minha, nunca deixou de ser, Laroyê. Quem é verdadeiro, independente, vai sempre voltar. E a minha aliança com a dama sempre foi verdadeira. Eu avisei, eu gritei que seria comigo. Exu! Laroyê, dama? Que seja de valia, que seja de muito axé na vida da tua carcaça, porque a senhora já tem axé, Laroyê? Laroyê! Uma salva de palmas! Pombagira da Madalena!